Imita ele, Flor. Imita ele. Agora ela vai ficar invertida. Imita ele. Imita. Como é que é? Agora eu invertei. Na cara dela. Essa cara lá. Como é? Imita ele, roncando. Maria Flor. Imita ele, roncando. Maria Flor. Como é que ele ronca, Flor? Como é que ele ronca? Flor. Ô, Flor. Maria Flor. Maria Flor. Olha lá, mamãe. Maria Flor. Ela é assim, ela já tá em A mamãe chamando. Maria Flor. Eu tenho que brigar com ela pra não... Mas não. Como é que é? Como é que é, Flor? Ela tá te imitando. Como é que o Bruno faz? Imita ele, ela é gordo. Imita? Imita? Como é que ele faz? Imita ele. Imita ele. Eu já tô acostumada. Imita ele, Flor. Mamãe todo dia. Assim não. Ela quer ver a capa.